deve vir bola no gol direto. Marcelinho arriscou o chute, colocado! Que defesaça do Rodrigo Ramos. Leva a mão ao ombro. Ou vai o Rogerinho de novo? Correu o Rogerinho, Gilmar passou. Rogerinho, a bomba! Rebote, Denis Marques, Rodrigo Ramos! Sensacional! E que defesa fez o Rodrigo Ramos! Espetacular! Grande lançamento, chegou Roberto, fez o cruzamento para o Marquinhos! Pegou Rodrigo Ramos! Trouxe para o meio. Na área, para o Rubinho, posição legal, bate para o gol de novo, faz uma defesa milagrosa o Rodrigo Ramos. Agora para o Felipe Alves, cruzou. Para o Jean Patrick, bateu, Rodrigo Ramos de novo. Dentro da área, levantamento de novo, Sandro, toque de cabeça para o meio, olha o gol do Ceará, que defesaça! E o rebote tira como pode a defesa. Outro lá vem Rubinho para a cobrança. De pé direito, jogou direto, Rodrigo Ramos pegou! Pegou em dois tempos, a primeira explodiu, a outra ele espalmou. Preocupação ali do Rodrigo Ramos. O sol ali na cara, atrapalhando o goleirão. Cruzamento! Rodrigo defendeu! Tem outra qualidade de passe também. América chegando, perigosamente, olha Max! Rodrigo Ramos, que defesa! Líder do Campeonato Brasileiro. Vai a 20 pontos com esse resultado. Aí vai arriscar de longa distância Marcos Vinícius. Rodrigo Ramos bem para colocar a bola para fora. Vamos ver quem vai partir aí para a bola. É o Marcos Vinícius, pé direito, bola longa. Rodrigo, que defesaça do goleiro do Sampaio. Vem aí de novo o time do Palmeiras, bateu pro gol. Chegou, o Marquinhos bateu, o goleiro pega. 37 minutos. Partiu pro gol! Bela defesa, sobrou pro Beto. Que pancada pro gol e tocou na ponta do dedo do goleiro Rodrigo Ramos. Vem pela direita agora, com perigo pro Rubinho, pro Misael, invadiu a área, aí no Misael tocou pra trás. Rodrigo Ramos de novo caiu pra fazer a defesa. Tocar pelo meio, Luiz Otávio cortou, ficou no Rubinho, bateu de longe! Espalma Rodrigo Ramos e manda embora pela linha de fundo. Felipe Alves fez o corte, o Reinaldo pega para o Misael, vai sair do gol o goleiro Rodrigo Ramos para fazer a defesa. Marquinhos mandou para a área, saiu o goleiro. Foi bem lá o Rodrigo Ramos, ele sai bem do gol, né? Se não tivesse perdido os pontos que perdeu, estaria na disputa aí pro G4, mas pode chegar lá. Olha o passe do Bill pro Eduardo! Saiu o Rodrigo Ramos e saiu na hora certa. O passe é pro Diego Renan, chega pelo lado esquerdo de primeira, fez o cruzamento, saiu, deu um soco na bola o Rodrigo Ramos. São 7 jogadores do Sampaio, 6 do América. Levantamento, bola fechada, Rodrigo Ramos. Foi bem seguro, de soco, tira de lá. Jefferson foi encaixado na marcação, ele mesmo assim arrumou pro caranga, Rodrigo Ramos saiu do gol. Sobra do Wellington, de cabeça, William Simão. O árbitro deu um minuto de silêncio aqui na volta pro segundo tempo. Um requinte de perversidade, muita violência. Olha aí o levantamento, Rodrigo Ramos. Voou bonito, deu um toquinho, sai vibrando, defende, a galera gosta. Lançamento forte demais, ela chega pro Rodrigo Ramos. Aos 16 minutos, tudo igual no placar. William Paulista brigou com a marcação, ganhou, o árbitro manda seguir. Ele vai em velocidade. Recuo de bola ali do zagueiro Luiz Otávio. Sai com os pés Rodrigo Ramos. Fernando Henrique quem vai cobrar da falta, sai aí da grande área. E faz o levantamento, bola longa lá para o comando de ataque. Max sobe. Bola vai no espaço onde não tem ninguém do América. Para a entrada do Pimentinha. Aí o levantamento de bola do Doriva na grande área. Cabeçada, o goleiro Rodrigo Ramos ameaçou sair, voltou. E aí ficou legal na cabeçada do Obina para defender. Pimentinha tem entrado muito mal nos últimos jogos. Vamos acompanhar aí o time do Sampaio com o Edgar. Último momento dele no jogo, pode ser. Boa finta do Eloy. Sobrou, limpou, tentou o Danilinho. Sobrou o Zé Carlos, vem a batida do Júnior Xuxa. A defesa do Rodrigo Ramos. A defesa. Coloca a bola na área o Denis.
E a bola chega de graça ali para o Rodrigo Ramos, goleirão da equipe do Sampaio Correia. Não vamos falar do jogador errado. Foi o Mendieta que errou o lançamento. Então deixa o Leandro em paz. Boa jogada, um toque de cabeça, um desvio que sobrou no pé do Valber. Depois de um leve desvio do William, cruzamento feito para dentro. Tendo 23 vitórias, 7 empates, 9 derrotas. Foram 70 gols marcados, foram muitos gols. 45 gols contra. Náutico vai vencendo a Portuguesa por 2-1. E Casa fazendo 3-0 no Bragantino. Serginho para cobrança, levantamento na entrada da área, tirou dali o Jonas, a sobra no meio, a batida forte, a defesa do goleiro Rodrigo Ramos. 1-0. Boa bola do Diogo, chega o William Matheus, bateu cruzado, pega o goleiro. 1-0, resolve a vida do Palmeiras. Felipe Alves, dois na marcação dele, conseguiu passar no meio dos dois, ainda o Felipe, gostou, vai para a linha de fundo, invadiu a área, ainda o Felipe tocou, Rodrigo Ramos caiu para fazer a defesa e a zaga tirou dali o perigo, ainda ele, no Edinho, cruzou, desvio de cabeça, Rodrigo Ramos fez mais uma defesaça, chegou no Washington, bate cruzado, ali do Serra Dourada. Kaique tabelou, deu certo, tá de longe, arriscou, bateu pro gol, Rodrigo. A bola veio ali variando, né? Clebson, Caranga tá livre. Kleber arrumou pro Thomas. Pé esquerdo, Rodrigo Ramos. Dia não recebeu. Arriscou o chute. Olha o rebote do Paulinho. Entra na área, tem habilidade. Passa o pé pela bola. O cruzamento no desvio. Que chance teve o América. Chegou e chegou com o pino. Paulo Sérgio mesmo, autor da falta. Jogador de Sampaio Corrêa. Muito bem. De novo o Magno Alves, pode pintar o segundo, bateu o Rodrigo! Ih, olha o passe errado. Tem jogador no chão do Sampaio Correia, mas vem o Isaac pro chute de longe. O Rodrigo ficou com ela. Será que vem o Marcelinho na cobrança, no cantinho? Dessa vez vem o Baixa, veio sem força. Vem o América, campo de ataque. Neto em velocidade, sai na frente do gol, pro chute de esquerda, Rodrigo Ramos. Rondinelli brigou por ela. Ganhou para Portuguesa, olha a batida pro gol e a defesa do goleiro Rodrigo Ramos. E o Guilherme Biteco, pé esquerdo, fez o levantamento bem aberto, toque de cabeça, bola na área, repicou e sobrou pro Rodrigo Ramos. Contra em São Paulo foi 4-0 para o Palmeiras em 92. Diogo, bateu direto pro gol, Rodrigo Ramos espalma para escanteio, Palmeiras começou a arriscar. Entendo essa cobrança maior. De longe, arriscou, bateu pro gol. O Rodrigo fez a defesa. Ação, o William Simões, ele tocou atrás pro Thomas, caprichou no cruzamento. Caranga! Rodrigo Ramos faz grande defesa, joga pra escanteio. Tem levantamento de bola pra área do Sampaio Corrêa nas mãos do goleiro Rodrigo Ramos. Cobrança feita. Bora! Caiu bem para fazer a defesa o Rodrigo Ramos. Globo, a gente se liga em você. Vivo. Deu um chutão para frente o Malaquias. Olha o Rodrigo Ramos onde está aí, ó. E tome lançamento. Bola para entrada na área. Sobra do Edgar. Tocou na direita para o Eloir. Cruzamento para o Edgar. Cabeçada do Luiz Otávio. Jogo. Com a bolinha pintando na sua telinha. Tem mais gol na rodada. Aí o levantamento, Rodrigo Ramos, falta nele. Carrega a bola um pouco mais. Júnior Xuxa jogou para a área, cruzamento, subiu, deu um tapa na bola. Rodrigo Ramos mandou para dentro de fundo, cedendo o escanteio. Contra a Portuguesa, o Ceará conhece bem isso. Né? Vai de novo o Ceará. É no ataque, a bola perigosa, o goleirão Rodrigo Ramos ficou com ela. O Sampaio Correia coloca uma zaga ali. Bateu pro gol, pegou o goleiro. Agarra firme o Rodrigo Ramos. Jean Patrick. Vai jogar pra área por baixo. Tá pra fazer a defesa, Rodrigo Ramos. Vai ter bola na grande área, o levantamento vai ser feito agora. A bola partiu, Rodrigo bem colocado. Escanteio pra Lusa. Tem bola pra área do Sampaio. O levantamento vai na segunda trave. O goleirão subiu, tocou na bola. Insiste a Portuguesa, Castan de cabeça. Começou só com branco e verde no seu primeiro uniforme, né? Aí depois aderiu também o preto. Aí passou a ser tricolor.
O Coelho da de bola aqui pelo lado esquerdo, ela chegando para o Eduardo. Faz o levantamento para a área. Rodrigo Ramos. Não é tão alto o goleiro do Sampaio Corrêa, mas tem boa impulsão, está sempre presente, sempre olhou para a área, faz o cruzamento na segunda trave. Subiu o Rodrigo Ramos. Tranquilo o goleirão, bola dele. Diego Renan. Marquinhos, tem espaço, cruzamento, bola de primeira. Saída firme do Rodrigo Ramos. Tá mais livre, então já recebeu o lateral do ABC. Olhou para a área, cruzamento. Lá no alto, Rodrigo Ramos. Firme para fazer a defesa. Júlio Terceiro. Fez o cruzamento para a área. Para o Misael, obriga o goleiro Rodrigo Ramos a fazer a primeira defesa dele aqui no jogo. Marquinhos, perna direita na bola, fechado. Soco na bola de Rodrigo Ramos. Briga João Felipe. Quarto Sampaio. Perna direita na bola de Marquinhos. Bateu bem, fechado. Rodrigo Ramos tirou de soco. Tem espaço, hein? Garoto que é zagueiro, mas improvisado na lateral. Cruzamento para o André Luiz. Subiu lá em cima. Ali o Rodrigo Ramos e fez a defesa. Vem para a cobrança Gabriel Xavier. Falta para a Luz. Levantamento para a área. Vai Rodrigo Ramos. Se no meio para o Rondinelli. De novo Arnaldo. Olhou para a área. Faz o cruzamento. Sai do gol o Rodrigo Ramos. Dá um tapa na bola. Tira da área. A bola vai...